Fala, fiotes! Eu não sou o Kalil, mas sejam muito bem-vindos a mais um vídeo daqui do canal GamerLil Games. No vídeo de hoje, esse que na verdade é uma invasão no canal do nosso querido Kalil, eu apresento a vocês a Irmandade dos Assassinos da América, também conhecido como os Assassinos Coloniais. Grupo esse que marca presença nos jogos Assassin's Creed 3, Assassin's Creed Liberation e Assassin's Creed Rogue, além de suas menções em Assassin's Creed 4 Black Flag e suas participações em diversos outros jogos da franquia. Antes de mais nada, para quem ainda não me conhece, eu me chamo Roger e eu sou o dono do canal Universo Assassin's Creed, canal este dedicado a trazer os mais diversos conteúdos dessa franquia maravilhosa, como histórias completas dos jogos, explicações sobre tal elemento da saga, apresentação de personagens e diversos acontecimentos marcantes da franquia. Tudo isso feito com muito carinho para fazer os fãs entenderem melhor o rico universo que Assassin's Creed tem. Tá curioso para conhecer mais sobre esse importante grupo da Irmandade? Então acomode-se e aprecie o vídeo, pois temos muitas informações para abordarmos aqui. Mas antes, dá um pulinho lá no meu canal e se inscreve lá, pois temos muitos conteúdos importantes esperando por você nele. Não deixe também de dar a sua curtida, escrever o seu comentário aí embaixo e fazer o seu compartilhamento aqui nesse vídeo, para que assim nossa comunidade brasileira de Assassin's Creed no YouTube continue se consolidando dando cada vez mais. Bom, sem mais enrolações, vamos direto ao vídeo. Com o surgimento das 13 colônias britânicas ao longo do litoral da América do Norte, uma nova sociedade estava estabelecida no mundo, e com o seu acentuado progresso, cresceu-se também a presença de pessoas ligadas à Ordem dos Templários na região, que viu naquelas terras como algo muito promissor não só para o desenvolvimento do comércio mercantilista das Índias Ocidentais, mas também para o fortalecimento da Ordem, pois agora eles tinham um novo continente para dominar, e o interesse deles por aquelas terras se tornou ainda maior com a descoberta de templos da primeira civilização ao longo do mundo ocidental, como o Observatório, por exemplo, que era protegido pela Irmandade dos Assassinos das Índias Ocidentais, liderado pelo mentor Artabai. Vendo o crescimento das 13 colônias e considerando que o rito colonial templário, liderado pelo grão-mestre Laureano Torres, já havia iniciado suas buscas pelo Observatório e também pelos sábios, Artabai encarregou seu aprendiz mais talentoso, Aquiles Davenport, a fundar uma guilda na Irmandade da América do Norte, promovendo ele ao cargo de mestre assassino. Por volta de 1740, Aquiles, já na América do Norte, conheceu John de la Tour, este que é considerado por muitos como o primeiro assassino das colônias, pois apesar dele originalmente ser um membro da Irmandade dos Assassinos Franceses, John de la Tour já estava há alguns anos na América do Norte estabelecendo toda uma rede de contatos pelo Novo Mundo. Após anos trabalhando juntos, formando diversas alianças com grupos ingleses, franceses, caribenhos, colonos e até mesmo indígenas locais para a causa da Irmandade, John de la Tour nomeou Aquiles como mentor, dando-lhe a missão de estabelecer uma base permanente na Irmandade para que os assassinos operassem nas colônias. Tudo isso antes de de la Tour morrer na Batalha de Louisbourg em 1745, na qual ele se sacrificou para salvar a vida de Aquiles. Em meados de 1746, Aquiles se estabeleceu na região de Massachusetts, adquirindo uma grande propriedade rural, e assim surgiu a Fazenda Davenport, na qual Aquiles a transformou na sede dos assassinos coloniais, e a maioria de seus aliados se tornaram oficialmente membros desta nova irmandade. E para homenagear o seu querido amigo, Aquiles se apossou do manto de John de la Tour, exercendo assim o seu cargo de mentor da Irmandade dos Assassinos Coloniais. Seus principais membros foram Leah O'Brien, um corsário que atuava no Atlântico Norte, este que foi um dos primeiros membros desta nova irmandade e o responsável por trazer diversos outros membros para a causa, já que ele também possuía uma grande rede de contatos por ser um navegador norte-americano, além dele ter ajudado Aquiles e John de la Tour durante os anos em que estiveram mapeando a região. Chevalier de La Vérendrye, que trouxe consigo diversos corsários e membros do exército francês para se aliarem à causa da Irmandade. Le Chasseur, um espião que entrou para a Irmandade e trouxe consigo diversos discípulos para trabalharem na região de Ruivevale. Kesegawase, um indígena Wolastoqen cuja influência permitiu aos assassinos o apoio de vários guerreiros, caçadores e batedores das tribos pertencentes à Confederação Iroquesa.
Hope Jensen, uma especialista em poções que se encarregou de criar uma rede de crime organizado para trabalhar e para os assassinos, no caso, as famosas gangues de Nova York, controlando o submundo não só desta colônia, mas também de River Valley. E Shay Patrick Cormack, um marinheiro irlandês que foi recrutado por Linha em 1748, se tornando um membro com grande potencial, já que além de suas habilidades, ele também era um exímio navegador. Além desses principais assassinos, outros indivíduos que vale a pena mencionar são John O'Brien, um carpinteiro irlandês que se juntou à Irmandade após ser perseguido pelos Templários por anos. Não se sabe se ele tem algum parentesco com Liam O'Brien, já que ambos possuem o mesmo sobrenome, a mesma nacionalidade e quase que a mesma aparência também. Joey, um mercenário que atuava pelas ruas de Nova York antes de entrar para a Irmandade. Filha McCarren, um jovem que aprendeu a se virar na vida crescendo nas ruas de Boston e de vez em quando prestava favores aos assassinos nas colônias. Caleb Garrett, um pistoleiro de River Valley que se juntou à Irmandade dos Assassinos após ver sua família ser queimada viva por um grupo de templários. Benjamin Talmadger, um padre de Connecticut que também era um assassino nas horas vagas, atuando pela fronteira e também em Nova York. Não se sabe muito sobre seus feitos pela Irmandade, apenas que ele era pai de Benjamin Talmadger Jr., este que ajudou Connor a localizar Thomas Rickey durante os eventos de Assassin's Creed 3. E Michael Crowley, um assassino que desertou da Irmandade Colonial por motivos não muito claros, porém ele foi salvo por Shay Cormack, que matou um grupo de assassinos que estava lhe caçando. E essa é a galera que eu considero como os membros da primeira geração de assassinos da Irmandade Americana. E como podemos ver, os assassinos coloniais em poucos anos se tornaram um grupo forte e organizado, combatendo a influência templária pelo continente e estabelecendo sua influência entre os habitantes. E com a aquisição do manuscrito de Voynich e da caixa precursora, os assassinos agora tinham em mãos a localização dos tempos sísmicos, na qual Aquiles pretendia descobrir seus segredos e protegê-los dos membros do rito colonial templário. Porém, tudo mudou em 1755. Por volta de 1755, Shay viajou para Lisboa, Portugal, para adentrar um templo sísmico localizado abaixo de uma igreja local. E ao interagir com o maquinário do templo sísmico, um grande terremoto acontece, destruindo completamente a cidade. E percebendo que Aquiles sabia dos riscos, Shay voltou para as colônias e confrontou seu mentor. E ao perceber que Aquiles estava cego de poder, Shay roubou o manuscrito de Voynich e fugiu da fazenda Devonport. E após ser salvo por Jorge Morrow, Shay se recupera depois de um tempo e passa a combater a influência dos assassinos em Nova York, River Valley e também pelo Atlântico Norte, recebendo a ajuda de Jorge Morrow e de seus associados, na qual depois de um tempo, Shay descobriu que eles eram templários, e ao ver na ordem a chance de derrotar Aquiles, Shay se alia aos templários definitivamente, e com a ajuda de Rita Kenway, que estabeleceu uma guilda de templários em Boston em 1754, Shay matou não só todos os principais mestres da Irmandade Americana, mas também centenas de outros membros assassinos, enfraquecendo a presença deles por todo o continente. E ao final, o único sobrevivente de toda essa chacina foi justamente Aquiles Devonport, na qual Shay implorou que Reita o deixasse vivo, pois agora ele era um mentor sem seguidores. E para a humilhação ficar completa, Reita deixa Aquiles aleijado de uma perna. Apesar de não terem recuperado o manuscrito de Voynich, Shay e os Templários acabaram com a Irmandade dos Assassinos Coloniais. No entanto, esse não era o fim. Chegamos agora na segunda geração de assassinos coloniais, que começou com ninguém menos que o próprio Radun Hageddon, que após ser orientado pela Juno, encontrou a fazenda Devonport em estado precário e o seu proprietário, Aquiles Devonport, velho e desmotivado. E depois de provar o seu valor, Aquiles acaba aceitando o jovem Mohawk como seu aprendiz, rebatizando ele pelo nome de Connor e o transformando em um habilidoso assassino, depositando nele todas as esperanças
gente não só acabar com a influência dos Templários pelo Novo Mundo, mas também de reerguer a Irmandade dos Assassinos Coloniais novamente. E passados-se alguns anos, Connor não só matou os principais membros do rito colonial templário, como também recuperou a glória perdida da Irmandade Americana, recrutando 6 pessoas para a causa e ajudando outros assassinos de outras células, como Aveline de Grand Pré, que fazia parte da Guilda de Assassinos da Louisiana e também estava combatendo a ameaça templária em Nova Orleans, e o Eceosa, um assassino da Irmandade Haitiana que passou um tempo aperfeiçoando suas habilidades na Fazenda Devonport. Os principais membros dessa segunda geração de assassinos são Radun Hagedel, ou Connor, né, que dispensa apresentações, né? O açougueiro francês Stéphane Chapeau, o primeiro recrutado de Connor, padre irlandês Duncan Little, o franco-atirador Clipe Wilkson, o esseano alemão Jacob Zenger, o médico Jamie Coley e a ladra Deborah Carter, também conhecida como Dobby Carter. Além desses principais assassinos, outros indivíduos que vale a pena mencionar são William de Saint-Pré, um assassino da Irmandade Francesa que se juntou aos assassinos americanos durante a Guerra da Independência. Conhecido também como Kryn, Atasata foi um indígena pertencente à tribo dos Kanyekahaka que foi criado pelo seu pai assassino, longe de sua tribo, principalmente depois dos ataques que aconteceram em Kanatasetan, acontecimento este que matou Zio, a mãe do Radun Hagedel. Após a morte de seu pai por templários, Atasata vagou pelas 13 colônias, matando diversos agentes templários em busca de vingança. Duncan MacDill, um montanheiro escocês que se exilou de seu país natal e se juntou aos assassinos durante a Guerra da Independência não para ajudar os revolucionários, mas para frustrar as ambições dos templários. Com a morte de Aquiles, Connor se tornou o mentor da Irmandade dos Assassinos após eliminar Charles Lee e enterrar a chave do Grande Templo no túmulo de Connor Devonport, o filho de Aquiles Devonport. E assim, o credo prosperou novamente. E agora que as colônias estavam livres da influência templária e também das amarras britânicas por terem se tornado uma nação independente, a Irmandade dos Assassinos passou a expandir sua influência pelo resto do continente enquanto novos estados e condados eram estabelecidos no país, fundando novas guildas e recrutando novas pessoas para a causa. E esse foi o vídeo onde eu explico tudo sobre a Irmandade dos Assassinos Americanos. Ufa, quanta informação, hein? E aí, gostou desse vídeo? Se a sua resposta é sim, por favor, deixe a sua curtida e o seu comentário. E não se esqueça também de se inscrever no canal, acionar o sininho das notificações e compartilhar esse vídeo, para que assim você possa ajudar na nossa divulgação. Não deixe também de se inscrever no meu canal, Universo Assassin's Creed. Tem muito conteúdo de extrema relevância para você que é fã dessa franquia maravilhosa. Garanto que você não só vai aprender muito sobre a saga Assassin's Creed, mas também vai entender melhor como esse rico universo funciona. Eu aguardo você lá, hein? Eu agradeço muito ao Kalil por ter me dado mais uma vez essa oportunidade de eu não só divulgar o meu canal aqui para vocês, mas também de dar aquela moral para o meu canal, para que mais fãs possam conhecer todos esses conteúdos importantes para o entendimento da lore de Assassin's Creed. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Fui!